Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Watch e galera, vamos continuar com a nossa campanha aqui. Direto para Versalhes 4 jogando com Oda. E uma das coisas que eu vou ter que fazer aqui é ativar o Defense Benedict aqui. Eu vou ativar isso antes que eu me esqueça. As coisas que nós vamos ter que fazer aqui. Deixa eu até olhar. A Chicago tem Force Limit de 15, então ele meio que pode igualar o Force Limit que eu estou ali. Então o que eu vou fazer é construir mais um regimento. Eu quero sempre ter um acima dele, pelo menos. E deixa eu olhar outra coisa aqui. Nesse momento ele tá em Tech 5, eu estou com Tech um pouquinho melhor. Eu precisaria de pelo menos mais 2 ticks pra recuperar pra menos 1. Pra recuperar pra menos 1 de estabilidade. Eu vou ter muitos problemas aqui agora, galera. Agora é um momento de instabilidade gigantesca. Contudo, eu preciso declarar essa guerra, tá? Essa guerra aqui, ela tem que ser declarada. Eu não posso perder muito tempo aqui. Se, ah, já era, né? Já era? Não já era, não. Ufa. Vamos declarar essa guerra. Ainu é... Ok, posso chamar de como co-beligerante, não tem problema nenhum. Co-beligerante. E vamos declarar essa guerra. Eu vou ter problemas gigantescos. It is what it is. Estabilidade menos 3 é, tipo, terrível. Oh, God. Tudo bem, a gente vai recuperando aqui devagar. O cara já saiu correndo e gritando. Vou tirar aí no primeiro da guerra. É uma pena porque eu nunca vou conseguir fazer siege nesse forte aqui, não, por enquanto. Mas é o preço a se pagar. Por um erro que eu cometi lá atrás, né, galera? Isso aqui foi um erro que eu cometi lá atrás, vocês sabem. Eu posso mudar, inclusive, meu tipo de governo. Que isso? Posso mudar aqui? Independente, Daimyo, Plutocracy, Autocracy, Feudal Nobility. Eu gosto de tudo aqui. Mas vamos com Daimyo independente, eu acho. Adjunimento 150, minha capacidade de governo, mas acho que tá ok. O buff que nós vamos ganhar aqui de exércitos é bem grande. Vou pegar todos esses caras aqui. Deixa isso aqui acontecendo, eventualmente vai acontecer. E por enquanto eu vou fazer siege nesses caras. Uou, aqui também é um forte. Tá aí uma coisa que eu não tinha percebido. Você tinha um forte aqui. Eu espero. Quanto tempo de siege você tá demorando? 42 dias, ok. E ele descobriu meu spy network, obviamente. Eles não conseguem passar pra cá, com certeza não. Eu tenho um cara bom de siege aqui. Você tem siege? Tem. Você vai pra lá. Esse cara vem fazer siege aqui. Na verdade... Eu acho que eles... Ok. Beleza, vamos espalhar dessa forma. Até onde eu entendo, esse cara ele não... What? Você não deveria poder passar pra cá, sinceramente falando. A IA tá roubando aqui. Esse forte aqui, em teoria, ele tem controle em todas essas regiões aqui, tá? Então, isso que ele fez aqui, ele não poderia fazer, em teoria. Né? Mas é a IA não leva muita coisa em consideração. Eu acho que essa movimentação que eu tô fazendo aqui não é uma boa movimentação. Tá, você tá indo lá em cima e aí nu, né? Isso é um problema. Deixa eu fazer essa sede aqui, rapidinho. Acho que minha siege tá mais rápida do que a dele, 26 dias. Ele demora 32, ok. Tá, eu vou vir pra capital dele. É, ele foi lá pra cima mesmo. Talvez eu perca aqueles exércitos lá em cima, inclusive. Seria bem ruim. 28%. Esse cara já sai da guerra, que é bom.
O que você tem aqui? Você não tem nada de outros produtos sendo bom. Eu realmente preciso. Eu tô bem ferrado. Eu preciso que esse 28 aqui caia. Se não cair, eu tô ferrado. Dois diamantes profissionais, o quê? Quero. Sou. What? Não tinha três ainda daqui a pouco. Oh, God. I know, come on, man. Oh, rap. E grana, ok. Ufa. Ufa, ufa, ufa. Tá, agora ele vai ser extremamente agressivo em relação a mim. E eu tenho que evitar combate o máximo possível. Ele tá vindo. Esse cara, esse aqui é um forte. Não tão ruim de declarar guerra. Porque esse cara aqui tá bem longe dele. Eu talvez tenha que evitar isso aqui. É uma pena, porque esse forte aqui tava caindo. Mais um tick que eu posso não conseguir salvar. Tudo bem, é melhor batalhar na hora certa. Definitivamente é melhor batalhar na hora certa. Deixa eu trazer esses caras aqui pra baixo. Vou espalhar esses exércitos aqui. O que eles vão fazer? Acho que eles só vão tirar aquilo ali. É isso. Vem pra cá. Vem pra cá. Perfeito. Okay. Vamos voltar a fazer as cilindros aqui. Tá tranquilo. Por mais que esse cara aqui tenha recomeçado. Mas não. Na verdade eu peguei toda a Garrison lá. Que pena. Ok. Whatever. Isso aqui já vai causar um estrago nesses caras. De parar com essa zoeira, né? What? Why? Caralho, minha capacidade de governo. Por que eu não posso dar boost nisso aqui? Ah, porque eu estou acima do meu, da minha capacidade de governo. Ok. Legal. Interessante. 50 de progresso pra eu ter trocado. Nossa, eu mandei muito mal. Mas tudo bem. Coisa tá feia aqui, galera. Bem feia. Vocês podem fazer siege aqui pra baixo, não tem problema nenhum. E se vocês quiserem cuidar de ult lá pra mim, eu agradeço. Uma forçada na capital deles, talvez. Só pra chamar a atenção deles pra cá. Fazer essas sieges aqui. Eles vieram automaticamente. Boa. Dia 10, chega dia 8. Boa, boa, boa. Eu poderia atacar esses caras agora. Nossa, eles se ferraram muito aqui agora. Eles se ferraram muito. Eles vão vir pra cá, vão se recuperar aqui e tudo mais, mas eles se ferraram muito. Ok. Vou tentar fazer essas sieges aqui. Antes que ele venha pra cima de mim de novo. Antes eu estou tentando fazer aquilo ali. O que vai rolar? Infelizmente não consegui províncias de Ainu, mas isso não tem problema.
Eu posso dar tech up? Eu quero tecnologia diplomática up, por favor. Eu ainda tenho que dar spawn no renascentismo. Eu tinha esquecido disso. Eu ainda tenho que comprar essa instituição aqui, galera. Eu tinha esquecido completamente disso. Se eu não fizer ainda isso, eu nunca vou ter chance de dar spawn na... 40 pontos, ok? Não vai cair, não? Preciso que a capital deles caia. Isso aqui seria importantíssimo pra mim. Se isso tá acontecendo, ainda na velocidade que eu gostaria. Isso aqui também não tá caindo nunca, né? Fala sério. Também, né? Forte nível 2. Não tô bloqueando. É tipo, pior do pior ali. De prestígio, de estabilidade. Dá pra parar? Ok. Vem pra cá. Seja que outro também caiu. Ok. Boa. Agora é hora de reunir meu exército. Vamos desfazer essas sieges aqui. Talvez ele... comece a pensar em desistir. Aparentemente ele vai querer forçar mais uma batalha, tudo bem. Uma batalha a mais pra mim é bom, pra ser sincero. Okay. Cara, é muito zoado ele tá andando pra lá e pra cá, tranquilamente, sim. Não faz sentido nenhum. Deixa eu ver essa zoeira. Pronto. Vamos pegar ele aqui. Esse daqui é um IPzinho. Tranquilo. E aí, meu querido? Quer se entregar, né? É a vida. Eu preciso de Kyoto, tá? Sorry, mas eu realmente preciso de Kyoto. Chicago não vai gostar. Seria interessante ter isso aqui pra eu não ter que lidar com esse forte também. E seria maravilhoso ter isso aqui. Mas provavelmente você não me entrega porque... né? Não consigo passar pra lá. Estou ok. Aqui você me entregaria? Porque, se não me engano, faz parte de uma coisa diferente, né? Embora você me entregaria? Não, não. Ok. Talvez... eu vou tentar tirar o máximo de províncias costeiras possíveis desse cara. Quanto de grana eu conseguiria pegar com você? 320. Uau! Isso é bom. Só garantiria... me ajuda. Me financiaria aqui por um tempo. Poderia também te transformar no meu tributário. Seria interessante. Deixa eu pensar aqui um pouquinho, galera. Um segundo. Galera, vamos lá. Tá? Uma coisa de cada vez. Eu com certeza preciso fazer esse tratado de paz agora. Porque se eu não fizer agora, a Chicago vai começar a levantar exército de novo e ele vai achar que tá forte. Então, isso não dá nem pra discutir, certo? Agora, o que eu teria que fazer é, de alguma forma, tentar impactar o máximo possível na grana que ele ganha. Ele não tem nenhum importante centro de comércio, a não ser aqui, ó, em Shikuzen. Contudo, essas províncias aqui, como eu já disse pra vocês, eu não consigo pegar, tá? Eu não tenho uma força naval maior do que a dele, então simplesmente não consigo fazer nada. Meu tratado de paz vai ser esse aqui. Mas antes de eu clicar e de eu mostrar com detalhes pra vocês, a primeira coisa que eu quero fazer é fazer caldeeta aqui. Vamos fazer caldeeta. 37, 52, 43, ok. Base tax em Mino, isso pode acontecer. Base Manpower também pode acontecer. Deixa eu ver. Manpower até que tá tranquilo. Seria bom agradar a grida mercante em Easy. Easy, ok. Vamos clicar aqui. Vamos fazer isso. Meu tratado de paz é pegar a capital. E pegar a capital significa se libertar, tá? Do DMO de Ashikaga aqui. E, então, meio que é obrigatório você conseguir fazer isso. Eu vou pegar essa província aqui para eu não ter que fazer siege mais forte. E essa província aqui porque ela é uma ótima província que tem ferro. E ela também faz parte de um estado meu. Tudo bem? Então vai ser basicamente essas três províncias. Eu precisaria de 555 pontos administrativos para conseguir lidar com isso aqui. Minha nação agora vai dar uma explodida, galera. Tipo, vai dar uma bela explodida. Vocês vão ver, tá?
Mas, felizmente, nós precisamos fazer o que temos que fazer, certo? Então, let's go. Let's go, baby. Ok. Então, ok. Oda vai ser o líder do novo shogunato. Ok. Maravilhoso. Maravilhoso. Ok, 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 ok. Salvo engano. Ashikaga agora é um daimyo. É um grande daimyo. Perfeito. E eu sou um shogunato. Perfeito, ok. Isso significa também que minha capacidade de governo subiu. O que significa que eu consigo aumentar a minha estabilidade, tá? Só tenho as duas províncias pra fazer core, isso é bom. Vou reduzir isso aqui. Não quero ter que lidar com aquilo ali. Vou fazer core nessas duas províncias. Importante pra gente. Vamos lidar com esses problemas aqui. E depois eu vou subir minha estabilidade. Eu estou virando bankruptcy, tá, galera? É, tipo, o destino aqui é bankruptcy e eu não tenho muito que eu posso fazer. Posso pagar 4 empréstimos, eu tenho 14, tá? Então, bankruptcy it is. O que é que eu vou ter que fazer pra lidar com isso aqui, galera? Eu preciso, seria maravilhoso, conseguir virar tributário de Ming. Seria maravilhoso, tá? Acho que, na verdade, é o único jeito que eu vejo de nos recuperarmos aqui. Deixa eu... É isso? Shusukenbi? What? Como é que é o nome do lugar? Ah, não existe. Tá bom. Tem algum lugar querendo virar meu vassalo. É Tulsa. Tulsa. Que é essa província aqui? Tô querendo virar um negócio e virar meu vassalo. Eu meio que não quero, não. Quero não, sorry. Não quero não. Deixa eu lidar com isso aqui e vamos ver se a gente consegue ficar vivo por mais tempo aqui, galera. Ok? Então, agora que é o problema, tá? Porque eu vou ter problemas com unrest. Vários problemas com unrest. Mas eu preciso mandar meus caras embora. Destino bankruptcy tá vindo. Não tem muito o que fazer. Chicago vai ser meu... inimigo. A Coreia não, por enquanto. Talvez eu conseguisse uma aliança com a Coreia. Não fosse ruim também. Privilégios com você, Coreia. Eu realmente preciso de aliados aqui. Acho que eu vou continuar criando clãs neles. Vou criar um aqui. Isso tá ok. Eventualmente eu vou querer retomar essas coisas. Infelizmente não deu agora, mas eventualmente eu vou querer. Não tem nenhuma província maravilhosa, melhorzinha essa aqui, está ok. Eu vou olhar o tamanho das rebeliões que estão por vir, galera. Vamos olhar aqui, 7k, 7k, 8k, 7k, ok. Beleza, tranquilo. Então o que eu vou fazer é, eu vou... deletar essa força militar aqui. Meu armamento está bem alto. A grana que eu estou gastando com eles. Você, Chief Consolidate... algumas missões aqui pra concluir. Não sei se eu quero concluir isso aqui. Acho que não vale a pena. Em teoria eu posso... cara, por que eu não posso clicar aqui ainda? Todos os países... ah, faltou você, eu acho. Não, faltou não. What? Que eu não posso clicar aqui ainda. Ainda não entendi. Tudo bem. Mas eu não queria me transformar ainda. Galera, eu vou encerrar porque eu preciso pensar no próximo passo. Os passos aqui são... eu tenho que ser cauteloso com as coisas que vão acontecer aqui agora. Tá? Vou encerrar. Mais que eu vou ter vocês comigo. Aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.